que é a tua missão no pedal hoje? Trazendo a mochila aqui mais uma vez. Saí umas 4 vezes já. Só carreguei mais peso. Vamos ver se hoje achamos, né? Se não achar hoje eu desisto. Hoje vai dar boa. Andinaz! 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 Tarde. Quer pegar uma água fresca? De boa? Chama no grau. Aqui, né? Não, não tá normal, na verdade. Viu super bem até aqui. Afogou? Eu tive um pouquinho de passado. Você entrou muito forte, ó. É, mas eu não queria fazer isso. Se tivesse afogado, você não ia conseguir dar essa apertadinha agora. Deu uma segurada, senão vai faltar pro final. Aí, Fran. O que que achamos aí? Pinhão, hoje tem sapecada. Coitado. Quantos tem já, senhor?
Será que tá bom já? É legal fazer uma sapecada, né? Aí chegou a hora da sapecadinha de pinhão. A Fran tá vindo ali. Mais um pouco de grimpa. Vindo também. Ao fundo a cidade de Ponta Grossa. Acho que nem dá pra ver. Nós pegamos pinhão lá atrás, mas a Fran não tava com fome, então trouxemos aqui para fazer. Ah, deu bastantinho, cara. Uns já caíram lá. Olha aí o que, que vai rolar agora. Essa pecada aí, Fran. Melhor jeito de comer pinhão. E agora, Moisés? Agora é só pegar um pauzinho para não queimar todos os dedos e tirar eles. Vamos lá de pertinho. Parece que não deu boa queimado, mas deu. Olha aí, ó. Coisa linda. Nossa, olha o tamanho. Esse aqui não... Acho que é isso, né? Aham, aquele ali acho que é o que estourou aí, boa. Mais uns aqui. Nossa, tem bastante. Olha aí, ó. Meu, tem mais. Quer perder. Aham. Ia fazer falta o carbo pra voltar pra casa. Agora deixa eu mostrar. Não tá sujo isso aqui, ó. Tá dentro da casca. Faz assim. Tira. E agora faça as honras aí. Delícia. Bom? Uhum. Agora dá licença que a gente vai comer. Acho que tava bom. A Fran só deixou as cascas aí. Tava gostoso? Nossa, uma delícia. Thank you.
Temos um ataque! Então é isso, estamos reabastecidos, pinhãozinho comido. Agora só mais uns 10 km para chegar em casa. E boa! Fechou? Então fala, fechou! Fechou! Demais!